Salve, salve, graça e paz, bom dia. Mais um dia que se inicia e nós estamos aqui na peleia, já desde bem cedinho, né? Dei uma cochilada bem pouco e estamos indo em busca de um enche de caixote novamente aí, com a ajuda de Deus aí. Subindo aqui a Serra do Curuá. Essa é a serrinha do Curuá. Estamos subindo aqui bem de boa. Ver se hoje nós conseguimos chegar no carregamento ali, se Deus quiser. Tá bueno, gurizada. Isso aqui é palco de vários acidentes aqui. A galera dá uma exageradinha às vezes descendo e aí já dá B.O. Ela tem uma curva pesada agora. Comecei a gravar ali aquela da entrada, da subindo, né? E tem outra ali de lá pra cá também, descendo ali, que a turma entra meio quente ali. Ó, já tem, ó. Aí, ó. Já tem, onde é que tá aí, ó? O B.O. aí, ó. Ela tombou a carreta de trás aí. Foi agorinha, viu? Tá em cima da pista, não tem sinalização nenhuma ainda, ó. É, menina. Entradinha meio ligeirinha aí, ó. Ela não aceita, bicho. Ela não aceita, viu? Essa bicha não aceita aí. Entrou fora da velocidade aí, não faz. Ela é curva, passa 40, 50 por hora. Não tem. Adianta querer fazer que não faz. Não faz ligeiro mesmo. É tentar e dar errado. Pura bucha, viu? Já tem ali o B.O., né, cara? Você tá doido. A boca é escura aí. Ali, sorte que não pegou ninguém subindo, tá? Que se pega, tá feito o problema ali, ó. Tá totalmente na contramão ali. Você vê, ele tombou de trás e quase que foi tudo. Que saiu arrastando ali e jogou ele lá pro outro lado. Por pouco ali, cheia tudo ali pro brejo ali, ó. E graças a Deus que não vinha vindo ninguém, né? Porque tá subindo alguém, ele toma em cima ou bate de frente ali ainda, porque ele foi lá pra contramão. Meu Deus do céu, você tá doido. Pura buchada, viu? Pura bucha, pura bucha. Boca não é boa. A boca não é boa, guri. Serra do Curuá. Aqui tem uma usina à esquerda, tem a cachoeira. É a cachoeira aí. Cachoeira bonita aí. Já tem vídeo aí da cachoeira, mas qualquer hora dessa nós vamos parar com o tempo aí. Fazer outro vídeo aí bem bacana aí. Avisando a gurizada nos faroletes aí que descer devagar ali. Um pouco da escura ali, tá estreitinho, né? Um pouco escura, gurizada. Deixa eu no 5 aqui pra dar o ok. Rapaziada, descendo aí, vai numa boa aí que tem o cargueiro tombado aí na curva da serra aí, primeira curva aí, viu? Primeira curva tá estreitinho, vai passar a tomba de trás, ele tá em cima da contramão aí, tomando as duas pistas subindo aí. Tá ligado aí, galera, desce devagarzinho aí. A voz do locutor. Mais uma boa aí, bom dia. Mais bem de boa aí, aqui. Ela tombou a gaiota de trás de 25 metros aí, caiu tudo pra canhota ali, tá totalmente na contramão aí. Tomando as duas pistas subindo. Tá passando estreitinho aí, vai ligado aí, ok? Bom dia.
2000 anos depois. Salve, salve, rapaziada, graça e paz, bom dia. JC Miranda por aqui, o Chocolate. Louvo a Deus por mais um dia de vida e saúde. Louvo a Deus pelo meu trabalho, pela minha família, pelos meus amigos e pelos inimigos, se é que tem, que eu não os conheço. Gratidão pela vida de cada um de vocês que me acompanha através do canal do YouTube. Que Deus abençoe grandemente a sua vida, tá bom? Vamos falar com Deus um pouquinho. Senhor nosso Deus e Pai, Criador dos céus e da terra, Senhor, te louvamos por mais um dia, dias que o Senhor nos concede saúde, vida, paz, trabalho, família. Louvo a Deus por tudo que o Senhor tem nos concedido. Peço, Senhor, humildemente, que o Senhor abençoe e guarde as nossas vidas, nossas famílias e todos aqueles que me acompanham através deste canal. Que o Senhor visite a cada um com prosperidade, com bênçãos, com saúde e sabedoria. Obrigado, meu Deus. Obrigado por tudo, Senhor. Eu agradeço e oro em nome de Jesus. Amém. Muito bem, rapaziada, moças e meninos, meninos e meninas. Que Deus abençoe cada um de vocês. Estamos aqui para mais um carregamento. Começamos ontem e vamos finalizar hoje, né? Ontem entramos para dentro depois do almoço, mas tava meio com problema aqui no carregamento e acabei saindo para fora sem carregar. E agora vamos dando entrada pro carregamento e com a ajuda de Deus vai dar tudo certo. Somos o segundo para hoje. Então creio eu que hoje vai funcionar. Tá bom, gente? Vamos ali, vamos virar a câmera aqui. Início a filmagem é entrada da balança. Entrada da balança por aqui. Estamos na Cipau de Cláudia, antiga Ovetril. Opa, deixa eu ajeitar aqui, aí não dá, né? O trem tá fazendo um moído ali. Cipau de Cláudia, antiga Ovetril. Então já vamos dar entrada aqui. Primeiro já tá na balança, depois é nós. E vamos dar de prolongamento. Com a ajuda de Deus, carregar. E depois aguardar a nota, que também tá meio enroladinho. Mas faz parte do processo. Ok? Só aguardar e ver o que acontece. Dando início, dando partida na viajada. Tá bueno? É, vamos saindo aqui da Cláudia. Vamos ali sentido Marcelândia novamente pela estrada de chão. E porque hoje tá diferenciado ali, o chão lá foi patrolado. É, a viagem passada eu fiz um vídeo ali. Até vou mostrar pra vocês ali, pra vocês já verem que deu a diferença, né? A viagem passada passei ali, tinha um trecho ali bem ruim, 15 km ali, tava bem terrível. É, agora eu vim de lá pra cá ontem e já tava tudo patroladinho. Agora vamos passar por ali novamente. Adianta a viagem, sai um pouco do movimento. É quase 100 km mais perto, né? Dá uma diferença bem grande aí. Menos um pedágio, que no caso aqui dá 89 pila. 88 e pouco, quase 89. E ainda mais a diferença de quilometragem. Então mais o pedágio economiza, mais o diesel. Dá uma diferença grande aí. Beleza? Simbora com a ajuda de Deus. Deus sempre guiando e protegendo a nossa viajada. Em busca dos braços da família. Guarantando o norte e a escala, o barraco. Estamos sem agendamento ainda. Se Deus abençoar, de repente até chegar lá caia também, né? Vamos ver como é que vai sair o agendamento. Mas hoje dá para ir até em casa, com a graça de Deus. Dá para ir até em casa, dormir, se sair o agendamento, amanhã, na madruguinha, nós já se botemos por Miritituba. E daí vamos mostrando ali a viajada para Onseis. Tá bueno? Bem tranquilinho, parceiro. Graças a Deus. Tudo bem, numa boa. Ok. E assim vamos, devagarote.
hoje eu tô aqui de camiseta da SEG Truck. Deixa eu virar. É aqui, ó. Pam, pam, pam. Tamo aqui de SEG Truck nos peitos hoje, ó. Bagualada. Vou virar o cinto aqui pra vocês verem. SEG Truck. SEG bem com a vida. É uma camiseta da SEG Truck, Transseg. É uma seguradora. Uma pessoa do meu amigo Camilo. É, que é o nosso diretor ali em Rondonópolis, que é a central aqui no Mato Grosso. Um abraço, Camilo, que Deus abençoe a sua vida. Camilo é um cara que eu admiro muito. Um cara muito inteligente. Um cara que se preocupa aí com a nossa categoria. É. É, o Camilo representa a SEG Truck ali em Rondonópolis e toda a sua equipe. Um forte abraço do JC Miranda para vocês. O Camilo é em particular meu amigo. Camilo e a SEG Truck lançou aí a campanha, né? Pra você ir bem na estrada. É uma campanha devido a tanta imprudência que nós estamos vendo na rodovia. Então a SEG Truck lançou essa campanha, né? Uma campanha educativa, uma campanha que chama atenção para que você dirija com cuidado, dirija com atenção, que você saia de casa sabendo que tem alguém te esperando. Se você é casado, você tem a sua esposa te esperando em casa, você tem filhos te esperando em casa, se no caso você é pai. Se você não é casado, você tem seu pai, a sua mãe, seus irmãos ou sua irmã que te aguarda em casa. Então vamos trabalhar com carinho, vamos trabalhar com cuidado, vamos trabalhar com responsabilidade. Responsabilidade no trânsito salva vidas. A gente vê aí vários acontecimentos, a maioria, infelizmente, o fator principal é a imprudência, a pressa, né, a vontade de chegar primeiro, de marcar a vez. Então vamos trabalhar com carinho, vamos trabalhar com cuidado. Eu não sou perfeito, tenho meus erros e minhas falhas, mas tive uma educação no trânsito que foi aprendida no transporte rodoviário de passageiros. Fui motorista de ônibus por muito tempo. Então ali a gente é vigiado e muito cobrado. Eu sempre digo, a gente não tem que ser melhor do que ninguém, mas tem que dar o melhor de si na educação do trânsito, respeitando o próximo. Eu trabalho hoje com um caminhão mesmo, da mesma maneira que eu estivesse conduzindo vidas, pessoas. Que por mais que eu não esteja conduzindo vidas, mas existem vidas ao meu redor durante toda a minha viagem, e existem vidas em casa me esperando. Pode ser que aconteça? Pode. Estamos sujeitos. Estou na pista, né? Mas a gente tem que procurar trabalhar da melhor maneira possível para evitar os BOs na estrada. Então você, meu amigo, minha amiga da estrada, ao se levantar e dar continuidade na sua viagem ou dar início à sua viagem, fale com Deus. Peça a direção de Deus na sua viagem. Peça para que Deus te dê sabedoria, te dê paciência, porque a gente precisa ter muito isso na estrada, né? Bastante paciência para você conduzir aí a sua viagem. E haja, trabalhe com prudência, por favor. Cuide da sua vida e respeite a vida do próximo. Tá bom, meus queridos? Um forte abraço, que Deus abençoe, graça e paz na sua vida. E vida que segue, bora para frente, bora para frente, bora buscar o faturamento. Bora buscar o sustento da nossa família com honestidade e com segurança. Tá bom? Forte abraço. Junto com a SEG Truck, Transseg, né? Que é a nossa parceira aí de estrada. Sempre procurando trazer o melhor para você. Forte abraço. Vamos embora. Vamos mostrar a rodovia, que vocês não querem ficar olhando minha cara bonita todo tempo, né? Um abraço. Aí, gurizada, desse trevo pra frente aqui era tudo chão, há pouco tempo atrás aí. Aqui você fazer essa. Aqui pra direita vai pra União do Sul, né? União do Sul. Esse armazém aqui à direita é o Cevale. E aí se tu fizer essa rotatória aqui pegando pra direita, União do Sul. Aí aqui aí só faz a meia lua e segue reto. Aí é sentido Malcelândia. É a nossa viajada. Daqui, ó, já começava o chão. Aí, tá vendo? Aqui é asfalto novo. Aqui já começava o chão. Agora nós já temos aqui um asfaltinho aqui pra qualificar. Ficou bom, tá? 15. Diminuiu aqui bastante aqui, 15 km de asfalto aqui já.
could notice me. Yeah, just running.